descobrir o Brasil. Os europeus chegaram aqui há 500 anos com este objetivo. Nestas terras, eles encontraram um lugar selvagem. Exuberante, belo, que parecia não ter fim. Até os dias de hoje, centenas de expedições europeias cruzaram este país. Algumas para conhecer, outras para dominar e saquear. Muitas dessas expedições que viajaram por terras ainda desconhecidas terminaram em mistério e tragédia. A expedição do Barão von Langsdorff não foi uma exceção. No século XIX, a expedição fluvial chefiada por ele cruzou o coração do Brasil de São Paulo até o Amazonas. Foram 24 meses de viagem. Hoje, 170 anos depois, eu, Adriana Florence, tataraneta do desenhista da expedição Hércules Florence, refaço sua viagem. Somos 11 pessoas em 3 barcos. A nova expedição Langsdorff é uma aventura que mistura beleza e mistério. Vamos navegar por um território onde até hoje existem rumores de que por aqui Langsdorff teria perdido a razão. A expedição original foi chefiada pelo cientista alemão Georg Heinrich von Langsdorff, cônsul da Rússia, no Rio de Janeiro. No século XIX, eram frequentes as grandes expedições para conhecer e catalogar a natureza e os povos distantes. A expedição Langsdorff foi uma delas. O naturalista reuniu uma equipe formidável, 3 cientistas e 2 artistas, Adrien Tonnet e meu tataravô Hércules Florence. Juntos, eles produziram mais de 300 desenhos e aquarelas. Eu sou uma artista plástica e tenho uma relação histórica séria, delicada, sensível com a história do Hércules Florence na expedição Langsdorff. E refazer os passos do Hércules Florence, meu tataravô, nessa viagem, era uma maneira de me aproximar dele, olhando os mesmos lugares, passando pelos mesmos lugares que ele passou e repetindo, de alguma maneira, o que ele fez com motivações diferentes. Descíamos, afinal, a rua de Porto Feliz, em direção ao porto de embarque. O senhor Langsdorff envergava o uniforme de cônsul-geral da Rússia. Cada canoa tinha arvorada a bandeira russa. O guia, um ajudante do piloto, um proeiro e 7 remadores compunham a tripulação da embarcação do cônsul. Ao todo, fomos uma monção de 7 embarcações. Porto Feliz, São Paulo. Aqui começa a nossa viagem. Todos se movimentam rapidamente para cumprir suas funções. Antes da partida, começo a trabalhar nas aquarelas, quando surgem as primeiras comparações. Na expedição original, Langsdorff foi acompanhado de aproximadamente 30 homens. Eram 8 barcos pesados esculpidos em árvores gigantes. Para nós, motores de popa substituem as equipes de remadores e temos telefones por satélite e rádios para o caso de uma emergência. Precisava da resposta de todo mundo. Foram 6 meses de preparação para a nossa viagem. Langsdorff e sua equipe iniciaram seu trabalho com 4 anos de antecedência percorrendo o sudeste do país. Saindo de Porto Feliz, nós vamos navegar aproximadamente 6 mil quilômetros até o Pará, onde é o nosso destino final nessa viagem. Nossa comida cabe em poucas caixas, pois sabemos que vamos passar por cidades para nos reabastecer. Para a expedição original, a única alternativa era carregar enormes sacos de arroz, feijão, farinha e atirar em qualquer animal ou pássaro que pudessem comer. Na nossa equipe, os preparativos andam bem. Para a expedição original, nem tanto. O primeiro problema surge antes da partida de Porto Feliz. Na saída da expedição Langsdorff, um dos membros se apaixona perdidamente por uma menina chamada Maria Angélica. Acaba saindo do grupo porque se apaixona, resolve ficar para ver se consegue conquistá-la. E, na verdade, ela não fica com ele porque ela já estava apaixonada por outra pessoa.
que era o meu tataravô, Hércules Florence. Chegou a hora de partir. A nova expedição Langsdorff está a caminho rumo ao norte do Brasil. Devem lembrar a que esta expedição científica se propõe: a busca de espécies, amizade e harmonia. Nos conduzirá a bons resultados. Trabalhamos todos pela honra e não por dinheiro. A Rússia, no início do século XIX, foi grande potência no mundo, grandíssima. E a Rússia queria ter coleções etnográficas, zoológicas, botânicas. E com essa tarefa, Tsar de Rússia, Alexandre I, organizou, na realidade, pagou para essa expedição. A expedição científica de Langsdorff percorreu mais de 6 mil quilômetros pelo interior do Brasil. Selecionamos alguns trechos importantes desse percurso para refazer a viagem. Aqui tem o tal da Ponte do Álcool. Então me dá essa posição aí. Não, essa ponte está... 7-4, logo depois, em seguida. Vamos lá. Aqui, logo em seguida. E ainda falta isso aqui tudo. Mas é interessante a gente descer um pouco mais, que a gente vai pegar os barcos de turismo lá em Barra Bonita. Desde a época da expedição, o rio Tietê mudou muito. Hoje, é um dos rios mais poluídos da América Latina. A interferência do homem mudou a paisagem e o curso das águas. Quando Langsdorff passou por aqui, o rio era uma sucessão de cachoeiras. Chegamos à cachoeira Avanhandava. Tivemos que descarregar as canoas, o que significa, portanto, um dia de permanência. Esta foi a primeira grande queda que a expedição original encontrou e a primeira dificuldade. O que era uma perigosa cachoeira foi transformado em passagem de nível para permitir a navegação. Esta obra possibilita o escoamento de produtos do interior do estado de São Paulo para a capital. No papel, traço a nova realidade. Em poucos minutos, vencemos um desnível de mais de 50 metros. Na Avanhandava, eles passam por terra. E aí? Todas as grandes cachoeiras eram passadas por terra. E algumas, que são as corredeiras e tal, aí eles conseguiam navegar com as canoas. Né? Mas era muito mais difícil do que com um bote como esse. Cidade de Corumbá. Antigamente conhecida como Albuquerque, hoje, a cidade de 90 mil habitantes vive do turismo e da pesca. Nos tempos de Langsdorff, era um pequeno posto militar avançado. Foi aqui que a expedição original, depois de 6 meses, teve a primeira chance de descansar e se reabastecer de suprimentos. Para a nossa expedição, que chegou aqui em apenas 7 dias, também é uma oportunidade de comprar mantimentos. Corumbá é a última parada antes de começarmos a navegar pelas águas escuras do Pantanal. Num primeiro olhar, o Pantanal parece desabitado. Os bichos se escondem. Mas, na verdade, o Pantanal é um dos maiores celeiros de vida selvagem do mundo. São 130 mil quilômetros quadrados no coração da América do Sul. Um labirinto de vegetação e canais que enche todo ano para formar um lago gigantesco. No Pantanal existem mais de 600 espécies de aves e 350 espécies de peixes. Na natureza, pouco mudou desde os tempos que Langsdorff passou por aqui.
Nossa coleta de material de história natural aumenta cada vez mais. Os dois empalhadores e eu próprio estamos sobrecarregados de trabalho. Não tenho tempo nem espaço para preparar exemplares grandes. Até este trecho do Pantanal, já percorremos 1.500 quilômetros. Para Langsdorff, foram quase 7 meses de viagem. Surge o primeiro problema de relacionamento na equipe da expedição original. Langsdorff e o desenhista Toné brigam. O botânico Riedel, que também fazia parte da expedição, segue com Toné. No diário, o tom é cauteloso. Circunstâncias especiais me levaram a mandar na frente, hoje cedo, um batelão com os senhores Riedel e Toné a Cuiabá. Nossa equipe se relaciona muito bem, mas a natureza nos apresenta desafios. No meio do rio, atolamos. Saímos do rio Paraguai e, como posso te falar, que aqui foi encheu depois da enchente, né? Que teve enchente, mas quando chega a época de seca, baixa bastante aqui e fica difícil de navegar com um bote. Nas águas escuras do Pantanal vivem piranhas e muitos jacarés. Para continuar, é preciso empurrar os barcos e ficar atento ao perigo. Maurício, o que que aconteceu? Por que a gente está voltando? Na verdade, a gente está tentando chegar numa baía e atolou. Deve faltar uns 600 metros para a entrada da baía, mas está muito raso e é muito lodo aqui. Então, a decisão é voltar e tentar pelo outro lado da baía. Os jacarés estão por perto. Mas em pouco tempo conseguimos um lugar mais fundo onde é possível acionar os motores dos barcos. Eles não se intimidam. Deixamos a lama, as piranhas e os jacarés para trás e seguimos viagem pelos braços largos do rio. Somos recebidos pelos poucos habitantes da ilha. São descendentes dos índios Guatós, que já nos relatos de Hércules Florence são pouco numerosos. Para mim, é um momento importante. Foram eles os primeiros indígenas que atraíram a atenção do meu tataravô. A especialidade dos Guatós é a construção e o uso de canoas. Tem pessoa que faz canoa ainda por aqui? Tem. Nós fazemos canoa. Eu Você fazia, e eu faz? Né? Mas agora não. O ruim da vista, né? Pouco enxerga. Os Guatós vivem quase sempre sobre a água, metidos em barquinhas com dimensões diminutíssimas, que não os impede de manejarem com a maior habilidade as flechas para fisgarem peixes ou transpassarem pássaros. Durante muitos anos, foram dados como um povo extinto. Historiadores acreditavam que, como muitas tribos do Brasil, os Guatós teriam sido exterminados em conflitos com colonizadores ou morrido por causa das doenças transmitidas pelo homem branco. Só recentemente foi redescoberto um pequeno grupo no Pantanal. Hoje, mesmo com contato permanente com o homem branco, os Guatós ainda guardam traços do passado. Quando eu entrei naquela água, sem preocupar se tinha piranha, se não tinha piranha, sem fazer perguntas, eu também, de alguma maneira, ganhei o respeito e um pouco da admiração daquelas crianças. Tenho a sensação de estar olhando o mundo quase 200 anos depois com os olhos do meu tataravô. A expedição segue viagem pelo Pantanal.
Já estamos viajando há 15 dias e nos sentimos cansados. A falta de correnteza das baías nos deixa desorientados. Temos a sensação de que estamos perdidos. Na prainha ele disse para pegar a direita. É? Esse piloteiro não dá nada. Olho para tudo com o desejo de fixar na mente a paisagem e voltar a desenhar o mais breve possível. O nosso próximo destino é a cidade de Cuiabá, no estado do Mato Grosso. Cuiabá, a última grande cidade da expedição de Langsdorff. Ele chegou aqui depois de 218 dias de viagem. Nós estamos viajando há 2 semanas. Aproveitamos para descansar, reabastecer e consertar os barcos. A expedição Langsdorff ficou por aqui por 6 meses. Langsdorff e os desenhistas Florenzi e Toné logo começaram a conhecer a região. Nós, pela primeira vez, vamos fazer uma excursão por terra. O destino, a Chapada dos Guimarães. A Chapada é uma região constituída de formações rochosas. Um dos pontos mais conhecidos é a Cachoeira Véu de Noiva, antes chamada Cachoeira do Inferno, e que foi desenhada por Toné. Naquela passagem do Véu de Noiva, ninguém mais existia. Não existia tempo, não existia diferença, nem comparação, 200 anos antes, nem depois, nem nada. Foi um momento diferente como pintora, talvez um momento místico. A bela paisagem dá um novo fôlego à nossa equipe. Mas na expedição original, nem a tranquilidade da Chapada consegue diminuir as tensões da equipe de Langsdorff. Toné me mandou uma carta pedindo demissão, que vou conceder com o maior prazer. Fico contente por ele ter se antecipado, pois isso me dispensa de ter que demiti-lo por não ser digno de continuar a serviço de Sua Majestade. Toné se separa em definitivo da expedição, seguindo uma rota a leste com o botânico Riedel, enquanto Langsdorff e Florenzi seguem pelo norte. Deixamos os carros e retomamos os barcos rumo ao norte. Aqui, a expedição Langsdorff entrou na última etapa da viagem, a mais arriscada. Este é o começo da maior floresta tropical do mundo, a Amazônia. São 2.000 quilômetros de selva densa, cortada por rios de ferozes cachoeiras. Uma terra onde poucos se arriscaram e aqueles que o fizeram quase nunca retornaram. Mas os perigos da região não são apenas os naturais. Aqui estamos no garimpo de Juruena, uma espécie de oeste selvagem. Apreensiva. No garimpo, os homens buscam o ouro numa exumação diária da terra. Aqui, a vida não tem valor. Inimigo no garimpo é inimigo morto. Mas o medo era muito grande, muito grande. Em vários momentos, eu não sabia o que ia acontecer, então foi minuto a minuto. O garimpo não foi um dia no garimpo, foi minuto a minuto. A gente foi vencendo cada minuto. O dia está especialmente quente. O ar pesado. É difícil respirar. O garimpo destrói tudo que está em volta. É avassalador. A terra é várias vezes revolvida com jatos d'água em busca de pequenas e valiosas gramas de ouro.
Aí vai jogando a água, vai desmanchando a terra e vai mandando aqui. A água vai ali pra caixa ali. Lá ela vai levando a terra e o ouro pra caixa. E depois? Aí depois aí vai resumir o ouro. Que é resumir o ouro? É apurar ele, quando vai tirar ele da terra, né? Do ferro. Aí que deixa só ele só. Aí eu queima e já tá pronto. Na expedição original já existia um garimpo e a busca desesperada pelo ouro. As doenças provocadas pelas péssimas condições de trabalho também. Reinam muitas febres intermitentes, cuja perniciosa influência é atestada pela falta de cor dos habitantes. Durante a nossa estada de 3 meses, morreram 3 rapazes, 1 moça, 3 pessoas de idade e 5 ou 6 crianças. No povoado próximo ao garimpo de Juruena, o ouro retirado é fundido e comercializado. Ouro aqui é a moeda mais forte. Tudo bem? Falaram que você que derrete o ouro aí. Será que você pode mostrar pra gente? Pode ser. Isso é fácil. Um homem pode ter uma noite de amor com uma mulher por apenas 5 gramas. Uma quantidade que pode ser achada em 1 hora de trabalho ou em 1 mês. Tudo depende da sorte, como num jogo. Durante a permanência no garimpo, a expedição de Langsdorff recebeu uma terrível notícia. Dia nefasto. Dia marcado pela mais cruel notícia. Comunicou-nos uma carta do Sr. Riddle que o Sr. Toné se afogara no rio Guaporé, em Vila Bela. Encheu-nos de consternação essa desgraça. Pior estava por vir. Contaminados no garimpo, a equipe, incluindo Langsdorff, começou a passar mal. Os doentes estavam precisando de cuidados especiais, o que não era possível naquele momento. E assim, partimos desse lugar. Não consigo encontrar outro nome para lhe dar, a não ser o buraco do inferno. Seguimos pelas águas do Rio dos Peixes. Na aldeia dos Apiacás, somos recebidos pelo cacique, assim como Langsdorff, que sempre gostava de provocar um impacto no primeiro encontro com os índios. Mandei hastear a bandeira imperial russa, vesti-me em traje civis, com um chapéu de 3 pontas e um pequeno sabre, o que sempre impressiona as pessoas. Os apiacás da aldeia do Rio dos Peixes perderam parte das tradições com a chegada dos colonizadores à região. Atualmente, tentam resgatar a cultura original esquecida. O nosso parente foi muito massacrado. Era proibido os índios falar no idioma. Então aí a gente perdeu a nossa tradição da língua, né? Então hoje nós estamos querendo conseguir de novo o que era nosso, né? Hoje é dia de festa. Aproveitamos para conhecer um pouco mais as tradições da tribo. Você inventa o desenho na hora? Inventa? Ou não? Já tem na cabeça? Tem. Quando a índia apiacá mistura o jenipapo, o aroma da fruta provoca um clima mágico. Fecho os olhos. O algodão frio percorre meu rosto, meus braços, minhas pernas.
que representa essa pintura? Esse é Jones. Jones? Então tá bom. Passamos um dia agradável com os apiacás. Com a expedição original de Langsdorff, a passagem pelos apiacás foi muito diferente. Tive febre altíssima, infecção nas vísceras. Não sabia mais o que estava fazendo. Cheguei a entregar o corpo e a alma a Deus Todo-Poderoso, pois não acreditava que iria sobreviver ao dia de ontem. Langsdorff e parte da equipe estavam com febre e muito debilitados para enfrentar a maior dificuldade da expedição, este trecho do Rio Juruena. Mesmo com nossos barcos modernos, sabemos do desafio que está por vir. Estamos desviando aquela cachoeira lá. Tem um desvio por aqui, parece que tem pouca água. Vamos ver se dá para passar. Algumas cachoeiras são rasas e os canais muito estreitos para permitir a passagem de barcos. A única forma de prosseguir é arrastar os botes pelas correntezas, presos por cordas. Um dos nossos botes fura. Em alguns minutos, conseguimos consertá-lo. Nos tempos de Langsdorff, essa operação levaria dias. O rio parece mais forte que nossos motores. Mesmo assim, vamos em frente. Com a experiência de nossos barqueiros, arriscamos descer as corredeiras dentro dos botes. A travessia é cheia de turbulências. A calmaria depois das corredeiras sugere que a batalha terminou. Finalmente, chegamos ao Salto Augusto. Não, vai aqui, eles vão para aqui. Então, Steve, acho que esse caminho é o mesmo que o que eles usaram, que é uma entradinha que ele descreve, o Florencio descreve, né? Vamos dar uma olhada lá. Só que eles tiveram um barco muito, muito maior, muito mais pesado. Sofrimento, é, para levar aquele barco naquela época. Por causa da forte queda, a única solução é tirar os botes do rio e seguir por terra. Langsdorff fez o mesmo com os barcos da expedição, mas enfrentou maior dificuldade. Atirou-se a primeira canoa à água. De repente, moveu-se a embarcação, mas com tanta violência que se todos não largassem os cabos,
pulando para o lado da mata, estavam perdidos. O batelão foi feito em migalhas nas pontas das rochas. Perda sensível para nós, pois era a nossa melhor embarcação. A primeira imagem do Salto Augusto foi impressionante, porque eu pisei num lugar que é uma ilhota. O Hércules Florence descreve no diário como um lugar que nenhum homem ou animal jamais pisaria. Começo a pintar. A força do Salto Augusto me faz compreender o que fez meu tataravô, mesmo doente e sozinho, imortalizar esta paisagem. Acampado aqui, Langsdorff perdeu a referência de tempo. A expedição precisou parar vários dias para construir um novo batelão. Nossa expedição aproveita a pausa para buscar novos desafios. O diretor Maurício Dias, o roteirista Steve Bowles e o fotógrafo Adriano Gambarini procuram um cemitério onde eram enterrados os viajantes que morriam pelas febres no Salto Augusto. No diário, meu tataravô registrou que somente no ano de 1827, 40 pessoas foram sepultadas. Depois de uma hora na floresta, uma surpresa. A caverna dos morcegos. Agora estamos bem na boca da caverna. Está vendo aqui? Nos preparando para entrar agora e tentando cobrir o máximo do nosso corpo, porque tem muito morcego e muita barata no chão. Por isso a gente tentou prender aqui o pé com bota, botar a roupa para dentro. Como o local tem pouca circulação de ar, o cheiro é muito forte e existe o risco de doenças, eles se protegem. Com uma pequena câmera na mão e um refletor, eles entram na gruta escura. Nos primeiros passos, um cenário de filme de terror. São milhares de baratas pelo chão e pelas paredes. O cheiro está insuportável, muito morcego, muito calor, provavelmente da decomposição da matéria orgânica do guano do morcego. A quantidade de barata que sai, ó. O cheiro não está conseguindo. Eu vou até pôr meu óculos porque está ardendo o olho, está difícil. Com medo da luz, os morcegos se juntam no fundo da gruta. Está insuportável, o olho começa a arder. Maurício, Steve e Gambarini não conseguem ficar por muito tempo. A lente da câmera embaça por causa do calor. É preciso voltar e continuar a viagem. É desconfortante ficar lá dentro, é emocionante, porque parece um outro mundo. No Salto Augusto, a cada dia a saúde de Langsdorff piorava. Mesmo debilitado de corpo e mente, estou aqui sentado, escrevendo, para dizer pelo menos que ainda estou vivo e que tenho febre alta. Meu médico é Deus. Este foi praticamente o último registro do diário de Langsdorff. Com febre alta e convulsões, ele passou o resto da expedição sem lucidez. Deixamos o Salto Augusto e seguimos para a aldeia dos índios Mundurucus. Com parte da equipe da expedição original debilitada, apenas meu tataravô visitou esta tribo. Boa tarde! Que
No passado, os índios Mundurucus sofreram doenças e lutaram contra os garimpeiros para defender suas terras. Hoje, os Mundurucus são um dos mais numerosos grupos de índios no Brasil. A índia Carmosina tem pouca idade. Carrega pelas mãos duas crianças e no colo um bebê. Ela me conduz pela aldeia até um galpão de palha, onde estão grandes tachos de metal sobre o fogo a lenha. Servem para torrar farinha de mandioca, base da alimentação dos Mundurucus. Coloca aí. Mandioca. É, e aí? Aí rela, aí lava. Lava aqui? Tacho. E aí fica virando, virando? Fica virando, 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 e fica assim. Quanto tempo fica virando isso aqui? Na tacho? É dia de festa. Fomos convidados a participar. A aldeia está pronta para a celebração da taboca. A taboca é um instrumento primitivo feito de bambu e, quando soprado, produz uma estranha sinfonia. Sabemos que esta é a nossa última festa com os índios. É também a comemoração do sucesso de nossa expedição. Quando eu comecei a pintar, as crianças rodearam o trabalho. 50 crianças. Quando eu jogava a tinta, tinha uma exclamação. A maioria não falava português. E elas começam a participar do trabalho, pegando os rolos, os pincéis, por curiosidade, para ver. Em alguns momentos passam na areia e no trabalho também. E esse trabalho vai ficando com tanto daquelas crianças, tanto, que depois, quando a gente termina de pincelar e de jogar tinta, elas mesmo exibem o trabalho. Depois de 30 dias de viagem, chegamos a Itaituba, cidade às margens do rio Tapajós. A expedição fluvial de Langsdorff alcançou este ponto após 24 meses. E foi aqui que se despediram das canoas e seguiram viagem num grande barco para Santarém. Também nos despedimos dos botes. Não há anotações no diário de Langsdorff nesta última etapa da viagem. Florence, apesar do cansaço, ainda se preocupa em registrar em texto e imagem os últimos momentos dessa inesquecível experiência. Tão fraco se achava o Sr. Langsdorff que, só carregado numa rede, pôde subir num barco. Também estamos cansados, mas nossa viagem tem um final feliz. Chegamos em Santarém, cidade portuária localizada no encontro dos rios Tapajós e Amazonas. Não levou muito tempo para Hércules Florence se recuperar e retomar seu trabalho. Faço minha última aquarela. Meus olhos estão parados sobre a linha do horizonte. Não sei separar passado e presente. Os pincéis correm rápido sobre o papel. Tenho medo de fechar os olhos e perder o céu e a água. Os traços ficam um pouco nítidos e inacabados.
Talvez assim, um dia, alguém volte para completá-los. Aqui, a expedição de Langsdorff chega à etapa final, mas nossa viagem continua. Sinto necessidade de ver como e aonde estão conservados os registros e o material coletado pela expedição do meu tataravô. Ficaram perdidos na Rússia por mais de 100 anos. São Petersburgo, Rússia. 10 graus negativos. 13.800 quilômetros e quase 40 graus me separam do Brasil. No Museu de Zoologia, vejo impressionada a grande quantidade de animais empalhados enviados pela expedição de Langsdorff. I want to show you one parakeet obtained by Langsdorff and delivered to our museum. It's Giacid Ara. Very, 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 very rare species now. But in the times of Langsdorff, you can see the label, the old label, you see? Yes. Langsdorff, he wrote by his own hand Brasília, this label. Continuo a minha visita, agora pelo Museu Etnográfico. A diretora me convida para conhecer os arquivos onde ficam os registros da expedição Langsdorff. Objetos indígenas guardados por tanto tempo revelam tradições que hoje os índios brasileiros lutam para resgatar. Langsdorff. It's not in our stories. This is Langsdorff. It's from Barora. This? Professor da Universidade de São Petersburgo, Boris Komissarov, estudou durante mais de 40 anos a expedição e é um dos maiores especialistas no assunto. Florence. Ele voltou-se para Campinas, realizou grandes coisas na ciência. Ele inventou fotografia antes de Niepce, Daguerre, Talbot. Né? Riddle abandonou o serviço russo e ele foi muito conhecido botânico no Rio de Janeiro. Langsdorff, ele morreu em 1852. E todos os manuscritos deles foram mandados para a Rússia. Infelizmente, foi perdidos na Rússia e foi desconhecidos durante 100 anos. Por fim, chego ao arquivo da Academia de Ciências da Rússia, que permanece fechado. Доброе утро. Доброе утро. Да, архив, пожалуйста. Sou recebida pelo diretor, que abre uma exceção para minha pesquisa, permitindo o acesso ao material original. Florence, это что, прямой потомок художника Флоренции? A senhora é descendente daquele famoso pintor Florence? Oh, Господи! Não pode ser. Seriosa? É verdade? É verdade, do Hércules Florence. E eu vim procurando um material a respeito da expedição. E não sei se aqui no arquivo a gente vai encontrar. Это очень приятно. Надеюсь найти здесь какие-нибудь материалы, связанные с его экспедицией. Да, конечно. Claro. Pardão, нет, так. Agora vou ver. Вот, пожалуйста. Veja. É o diário. Флоренс. Из фонда Лангсдорфа Григория Ивановича. Здесь как раз находятся рисунки. До acervo de Langsdorff. Зарисовки. Aqui estão todos os desenhos de e os esboços feitos por Флоренс. Sozinha numa sala, olho pela primeira vez o diário
e os desenhos do meu tataravô, Hércules Florence. Posso tocar o passado. Cada desenho ou aquarela de ontem desperta uma nova lembrança. Afinal, damos fim à nossa penosíssima, atribulada e infeliz peregrinação pelo interior do vasto Império do Brasil. Fiquei maravilhado com a beleza dos sítios que fui atravessando. Não me fartava de admirar as imagens do rio, a superfície calma das águas, o cantar dos pássaros do país. Tudo concorria para mergulhar minha alma em doce melancolia. Para mim, a viagem também termina. É hora de voltar para casa. A equipe, as aldeias, as paisagens vão habitar minhas lembranças para sempre. Lembranças que me aproximam de meu tataravô Hércules Florence e tornam minha história mais verdadeira. Música.